Aqui na vila, todo mundo sabe que o jogo está nas mãos dos donos. Mas será que existe alguma estratégia ideal para ser chefe? É jogar sozinho? Jogar em conjunto? Ah, essa resposta só com eles mesmos. Olha aí. A gente tava conversando a respeito de jogo, né? Aí ele comentou comigo que era que tu ia mandar daqui, se tá tinha definido, porque tu tinha comentado com ele que tu ia ficar com a sua opção. As estratégias de jogo do Haddad, elas são parecidas com as minhas. Ele tem um jogo mais individual, por enquanto eu estou num jogo em grupo, coletivo, mas ele pensa muito parecido comigo e eu tô tentando absorver o máximo de estratégias, de experiência que ele tem. Aí falou sobre a questão da possibilidade, se tiver uma nova prova de dono, seria bom a gente tentar dividir o máximo possível o grupo. Tipo, se amanhã tiver alguma coisa de troca de casa, eu também concordo. Se tiver alguma coisa de troca de casa, o ideal é a gente fatiar o grupo, sabia? Agora é tudo ou nada. O nosso. Porque o grupo quase todo tá concentrado na Azul, entendeu? Por exemplo, se tiver que mandar duas pessoas, é bom mandar uma pra laranja e o outro pra verde. Entendeu? Que é tudo ou nada agora, então. A minha estratégia de jogo hoje é tentar reunir o máximo de aliados possíveis, tanto na casa verde, tanto na casa laranja, uma vez que eu já tenho fortes aliados na casa azul, para tentar chegar na peneira final. Mas eu não sei até que ponto isso é interessante, tá ligado? Sim. Porque, mano, o Haddad e o Júlio é muito individual, cara. Sim. Eu já tô ligado. Entendi. Tem que ver até que ponto isso vai valer a pena também. Pra gente, entendi. Não, então a gente segue o baile como a gente tava pensando. Porque assim, a gente conversou algumas vezes no quarto e assim, eu entendia que ele era um aliado teu e consequentemente não, meu. Ele é. Só que assim... Ele pensa muito nele, tá ligado? Eu acho que a gente tem que ter algumas aliadas sim e não exclusivamente jogar sozinho. Acho que a gente precisa unir algumas forças ali, principalmente porque tem grupos e a gente precisa quebrar esses grupos pra gente conseguir chegar. Posso falar uma coisa? A Steph, você gosta dela, mas vai onde convém. Pô, falando é um bolão lá do Bipa, mas não tem coragem de olhar na cara dele e falar. E se ela vier qualquer hora falar qualquer coisa pra mim, eu vou falar isso na cara dela. Sabe o cachorro quando tá do lado de dentro, que fica latindo, quando abre sai, o portão? É exatamente o que ela fez hoje com... Eu já conversei com ela, eu falei, mano, para de se intrometer em coisa que não é sua. Para de querer você comprar briga ou você não, se doer. Mas essa parada da comida tem que se doer, porque a comida é de todo mundo. Não, a comida é uma coisa, né? A comida é pra todos aqui. Você não pode ficar comendo mais que você. Se você comida, eu acho muito justo. Você acha? Com certeza, na Casa Azul pesa. Mano, mas então amanhã, a hora que estiver fazendo comida, eu falo, eu vou me prontificar a pesar a comida aqui, porque eu tô me sentindo lesado, ponto. É isso. Eu e o Gui, a gente não teve a oportunidade de conversar ainda, mas no momento em que a gente estava indo para a prova, eu pedi desculpa ali, falei que jogo é jogo, briga é briga, para a gente tentar dar o máximo que a gente puder e acabou que não rolou. Tudo que ele fez ontem e ele me pediu desculpa, não resolveu nada. Sabe por quê? Porque chegou hoje, ele fez tudo de novo com o Ramos. Não é sobre a pessoa que ele está fazendo, é sobre a atitude. Palavra não quer dizer nada, atitude diz. Isso. Mesma coisa que o Danese falou, chegou em mim aqui e falou assim, não vou colocar você não, pode ficar sossegado, tranquilo. Chegou lá e... A gente tava lá conversando ali, ele falou, a minha aliança não é na Casa Verde, a minha aliança é na Casa Azul. A gente tava conversando, ele falou isso. Ele falou? Falou. Eu tô achando que são essas bolas aqui embaixo. Essa bola tá dentro da família, né, Miranda? Olha aqui, mano. Você nem sabia que tinha. Liz, dá um dia de pijama. É de criança, está aí, tá? Eu sou de criança. Olha aqui, ó. Ela comprou errado. Será que não é do avesso? Olha aqui. Isso é velho, comprou muito errado. Puta. Amiga, tá muito frio lá fora. Tá frio lá fora. E eu quero meu abacaxi. Né? Pô, vocês discordem. Peraí, deixa eu pegar alguma coisa também. Peraí.
Taço. Eu quero. Ah, eu vou fazer... Baronesa, eu vou fazer tipo... Baronesa, eu vou fazer tipo um cachorro quente, ó, ó, ó. Não, isso é muita judiação. Mas a sua sombra. Você lembra que hoje tá assim, né? Amanhã. Mas enquanto está assim, eu vou aproveitar, tá? Beijoso. Vamos fazer arroz doce. Vamos fazer arrozinho doce? Tem abacaxi que vem o doce, mas esse daqui... É o mel. Docinho, né? Na caixa veio duas proteínas, veio calabresa, que eu amo, queria muito comer, veio colchão duro, veio pão. Pelo menos veio dois pão. Hoje veio até que bastante coisa, só alho e cebola, que eu acho que veio um pouco pequenininho, assim. Vou falar um negócio pra vocês, se um dia eu reclamei de comida na minha vida, eu juro, me perdoa, Deus, eu não sabia o que eu tava dizendo. Nós tem que parar de falar que nós tem comida. Veio muita coisa. Mas não veio o que a gente tem costume de comer. Ó, hoje diminuiu, era duas, três cestas, só veio duas. É, manteiga veio metade, né? Mas tudo bem. Ó, o leite, só veio duas. Manteiga é o que não falta. Manteiga veio com a tua. Deixa eu ver, vem aí, ó. Foi só um chiquinho. Mas só a nossa casa que tá ferrando, porque alguma coisa a gente tá fazendo de errado na hora de racionar a comida. Nos três últimos dias, as minhas roupas estão caindo, literalmente. Não sei o que a gente tá fazendo de errado. A gente tá ficando com fome de verdade, então assim, a gente precisa racionar essa comida, ser inteligente. Veio o suficiente pra hoje. Com educação, né? Que tem que comer com educação. Se não for com educação, não dá, não. Você acha que eu volto hoje? Com o quê? Hoje pra zona? Tem posicionamentos seus que estavam corretíssimos, mas tem posicionamentos seus que você não precisava ter explodido. Ter falado o que eu falei. Tipo, as ofensas que você fez com o Drogo. Sim. Tem coisa que você peca, que também não tem como passar a mão na cabeça. Lógico, nem tem que, pode. Tem que ser sincero. Você é meu irmão, você tem que então, falar. Tem que ser sincero. Sim. Tem coisas que você peca, mas, mano, de coisas boas e coisas ruins, você fez mais coisas boas do que coisas ruins. É, né? Sim. Bom. Eu creio que até o Rambo volta, sabia? Também acho. Bosta, porque pesou um pouco ele. Ainda mais o bagulho da Michelle, né? Mexeu com algo pessoal. Eu não tenho nada pessoal com ele, tá ligado? Tanto que eu estourei com todo mundo, não foi só com ele. Sim. Você tem tudo pra subir. Se Deus quiser. Só dar uma segurada no seu temperamento. Eu sei. Mas é meu, né, mano? Por isso que eu nunca quis participar de um reality. Beberam leite ontem à noite? Tinha dois litros de leite. Sim. De ontem. É pra tomar em conjunto. É doido, é dois litros. Hoje só veio dois litros. Não dá um copo pra cada um. Dá pra ver que é a verdadeira casa brasileira ali, a casa laranja. Então, assim, porque às vezes a mãe dorme e o filho faz a festa. Eu tô querendo abandonar a cozinha já por causa disso, porque eu já não aguento mais, porque eu tô passando mal e eu reclamo. Não se estressa, porque, não. Não, não é estressado. É porque agora eles estão achando que tá assim, ó. Geni. Faz comida qualquer hora, vai acabar tudinho, vai ficar todo mundo sem comida. Mas, Geni, não se estressa com janta. Isso. Já viu o que aconteceu hoje, já explica então, pra eles e pronto, eles não faz jantam mais. Jantam daí, tá achando que pode fazer comida qualquer hora. Tá, Deus dará. Vai voltar a estar com a zero isso aqui, vocês vão ver. Espera o pessoal acordar e aí vocês conversam com todo mundo. Ninguém tá acordado pra se defender nem pra falar. Então não adianta ficar falando nas costas, tem que esperar acordar. Ó, baronês, ninguém tá falando nas costas, não. Eu tô falando pra você não se estressar então, você tá não estressar. Mania não, vou me defender até o dia que eu quiser. Você tá pegando mania de falar quando eu vou falar, você manda eu ficar quieto, você eu corta tô falando fala, porque você tá estressada. Aqui, eu, ó, você não eu manda na casa. Eu tô mandando você não manda na comida. A comida é de todo mundo. Na madrugada, teve alguns acontecimentos na casa que a gente
se uniu algumas pessoas, inclusive o dono da casa. A gente esquentou um leite para tomar, eles fizeram um arroz para ele comer, para todos que estavam acordados comer. E nesta quinta-feira começamos o dia com paz e amor na Casa Verde, azul, muito sono, e na laranja, a briga começou. Vamos pular. Você é muito invejosa, isso sim. Invejosa o quê? Vai fazer outra coisa, a casa para limpar, a casa pegando você não bicho aqui aí, não tá, aqui não tá escrito cozinha da Geni. Você tá me cortando minha fala aqui, que ah, vou ficar aqui. Não, eu tô falando pra você alguém deixar. Alguém que tá falando nas costas de alguém? Tá, não porque tem ninguém acordado. Não, senhora, quando você acordar, eu falo não de novo. Não tem ninguém acordado. Oxe, você fala a sua fala. Não cobra minha fala, deixa eu falar. Eu vou me defender até a hora que eu quiser. Eu chamei seu nome. Você tá falando que eu sou invejosa, que eu sou mentirosa, que eu tô querendo calar sua voz. Vai, grita pro povo ouvir, grita. Não vai ser a baronesa que vocês vão ver aqui calada. Por causa de posicionamento, entendeu? Até porque eu nem tava defendendo as pessoas, eu tava me autodefendendo nesse momento. Já esperava isso daí de você. Não tem que esperar nada de mim pra você, porque eu nem te conheço. Eu já esperava isso que você tá fazendo agora aqui. Não, não tô fazendo isso agora. Eu já sabia. Eu nem sei quem tava aqui. Nem sabia. Então, e por isso mesmo, o Charles também tava. Todo mundo que tava aqui participou. Eu só acho que não tá certo falar só pra um e pra outro. Espera todo mundo acordar e a gente resolve. Se eu tô doente, se eu tô passando mal, não é por causa de cozinhar, não. Porque cozinhar me dá alegria. É por conta das conversas, dos burburinhos, entendeu? Tem que ir lá acordar ela e falar, ei, a gente pode tomar leite? Ei, a gente pode fazer um arroz? Ah, pelo amor de Deus. Não, mano, fica assim, não. É porque eu sou alegre, sou feliz. Eu tenho uns 3 dias que eu não posso nem ser feliz, pai. Não posso ir, não posso ser contente. E a pessoa olha pra mim com cara de atravessado. Fica falando pelas coisas de mim. Agora tá falando que eu tô jogando na cara de todo mundo. Agora a dona de sabe tudo falou assim, já sabia disso. Falei, se é Deus que sabia das coisas, sabe tudo, porque é um baroneso de... Desde quando eu tô cozinhando, tem gente me ferrando na cozinha, quer tirar da cozinha, não tá achando bem, não dá conta e fica... E na minha, eu falei, você quer fazer comida aqui? Não. Eu e a baronesa discutimos, porque sempre ela tá no meu pé, parece chiclete, parece chulé. Aí eu falei pra ela um dia, você quer cozinhar? Ela falou assim, eu não consigo cozinhar pra um monte de gente. Eu falei, então deixa eu cozinhar. Mas vive falando. Não, pô, nós vamos conversar, entendeu? já. Quer se passar de santinha ainda. Eu entendo isso, que ela tomou a responsabilidade para si, os antigos donos não a tirou dessa posição e criou-se um costume. É muito difícil, por exemplo, eu chegar hoje na Casa Laranja e tirar a dona Geni da cozinha. Quero ver se a comida vai render, espero que renda. Não vai render, Gabi, veio. Não tem como fazer. Não veio nada. Não tem arroz, não vai ter arroz à noite. Só se a gente comer isso aqui, ó. Ai, ai, como diz o meu amigo, morde e assopra. Manuel, depois você pode, por favor, na hora, um momento que tiver de boa, reunir o pessoal lá na cozinha, fazer uma reunião sobre o que aconteceu ontem? Porque da comida, do leite, sim, da brincadeira que a gente fez, acabou, sim, todo mundo participando e comendo. E hoje já teve um desconforto na cozinha, eu e a Geni, por conta disso. Sim. Porque o que acontece? Como a gente fez a brincadeira, a gente não se atentou. Uhum. Trouxe menos comida, reduziu. Por quê? Porque a gente tava esbanjando, porque tem, porque não sei o quê. É. E nós acabamos se ferrando. Só que assim, não tá faltando. Ocorreu um problema e a gente precisa resolver esse problema buscando um equilíbrio para que a casa possa entrar em harmonia. Porque eu acho que aqui nós não tem que ter medo. Sim. A gente fez, a gente tem que agir e aguentar as consequências, certo? Eu fui ali na lavanderia, aí a dona Geni me chamou para conversar. Aí eu falei pra ela que vou tomar banho e vou conversar com ela. Depois que ela conversar comigo, aí eu converso com todo mas mundo. Mas o legal era conversar todo mundo junto. Sim. Se você for ouvir ela em paralelo, eu quero falar com você em paralelo também. Sim. Que eu tenho uma visão, ela tem outra, sim, tá? Querer me tirar da cozinha é uma coisa que eu faço com alegria, com amor, gente. Dói na alma, entendeu? Eu vou sair dali porque não por minha vontade, por vontade do sul. Eu não vou calar a boca pra ninguém, eu não vou ficar quieta porque eu vim aqui pro jogo. Aqui a casa tem 27 pessoas hoje, 27 pessoas com o mesmo direito. Sim. Tá?
E eu tô tentando tirar ela da cozinha pra ela descansar. Aqui a cozinha é pra todos. Você não tem direito de falar que não pode fazer, que não pode comer. Aqui todo mundo pode tudo. Tá ok fazer um pouquinho de arroz e tal? Isso aí de boa? Sim. Boa, tranquilo. Por enquanto? Sim. Porque hoje eles mandaram mesmo. Amanhã eles mandaram mesmo. Depois da manhã já não tem comida. Tá bom. Não, depois eu vou conversar com todo mundo. Aí hoje eu fui falar cedo aqui. A minha falou que eu tava falando pelas costas. Falou que eu quero ser dono da cozinha. E ó, que eu nunca reclamei. Eu nunca levei uma reclamação. Eu aguentava calado. Sim. Com os outros donos. E você já é o terceiro, é quarto dono. Terceiro. Faz uma reunião os outros donos. Você vê, eu nunca procurei isso pra nada, que eu não gosto. Não gosto. E não, vai ficar e pessoas que não estão na cozinha querem meter o bedelho, entendeu?